Antes de iniciar o tratamento para enxaqueca, é necessário saber se o diagnóstico está correto e qual é o fator desencadeante dela. Doutor André, como é feito o tratamento enxaqueca? Vamos lá. É importante agora fazer, é o principal, na verdade. Fazer o diagnóstico correto, então tem que, aquilo, tem que, a gente tem que basicamente conversar bastante com a pessoa para entender o que está acontecendo. Alguns casos tem que fazer alguns exames, outros não, né? Isso começa com mudança do estilo de vida. Tem pacientes que têm enxaquecas mais graves, menos graves. Tem pacientes com enxaqueca menos graves, que às vezes só mudança de estilo de vida já adianta. Assim, então, diminuir estresse, dormir bem, se alimentar bem, evitar algumas coisas que podem piorar a enxaqueca. Por exemplo, dormir, excesso de horas de sono é ruim, poucas horas de sono é ruim. Se alimentar de mais ou de menos é ruim, então às vezes acertar a parte da alimentação, a parte do exercício físico também, excesso de exercício, alguns tipos de exercício são ruins, outros tipos são bons, Então, todas essas coisas, principalmente em adolescente, né? Que em adolescente a gente tenta medicar o mínimo possível, criança e adolescente, né? Depois passa para alguns pacientes que tem que tomar alguma medicação fixa, algum remédio, para tentar estabilizar esse sistema da dor que está desestabilizado, que por enquanto não existe nenhum remédio específico para enxaqueca, né? Está entrando no mercado agora o primeiro, que são os anti-CGRP, que foram os primeiros remédios que foram feitos especificamente para enxaqueca. Os outros são remédios para outras coisas que se sabe que funciona para enxaqueca. Mas os resultados também não estão sendo assim tão incríveis, né? Depois tem as outras coisas, né? Tem a toxina botulínica, que é, no momento, a melhor medicação que existe para migrânia crônica, para as pessoas que têm dor com mais frequência, né? Boa, e onde é que se aplica? Para enxaqueca? Para enxaqueca, é na cabeça. É na cabeça mesmo. São várias injeçõezinhas que se faz na cabeça, em 40 pontos na cabeça. Não é na testa. Nossa, não é injeção na testa. Na testa mas... faz também. Faz também para dor. Nesse período, então, provavelmente de 6 meses, que é o que dura... A toxina, o paciente... A toxina para enxaqueca se faz diferente, tá? Se faz uma aplicação a cada 3 meses, tá? É uma dose alta, que faz. E depois da terceira aplicação, a gente tem um resultado positivo de mais de 80%. Então, é a melhor medicação que tem, Mas é um processo também. Uhum. A pessoa que tem migrânia crônica, ela não melhora de um dia para o outro. Ela vai melhorando aos poucos, Da mesma forma que ela não foi ficando com dor de cabeça todos os dias, de uma hora para outra, as dores vão diminuindo devagar, Então, 80% dos pacientes, depois de 3 aplicações, que são 9 meses, vão ter uma redução de mais de 50% da dor. Ou seja, a pessoa que tinha dor todos os dias vai passar a ter dor 10 vezes por mês, ou 12. Tem pacientes que baixam para 4, 5. Ou que as dores são bem mais fracas, toma um remedinho e já passa, Então, é o que existe de melhor no momento. Vai tirando a potência da dor, né? É. À medida que o tratamento da enxaqueca vai progredindo, ou seja, com remédios ou com o Botox, a primeira coisa que vai acontecendo é isso, a dor vai ficando mais fraca. Mais fraca também. Mais espaçado é mais quando o tratamento já está avançando mais. O Botox é porque paralisa? O Botox é a única medicação que tem ação central, Ela age no centro esse que tem problema e ela ajuda a modular a dor, É a única que age diretamente lá no centro da dor. E é a única medicação que consegue curar a enxaqueca, infelizmente só em 10% dos casos, depois de uso prolongado, 4, 5 anos. Em pacientes que conseguem ficar sem Botox e sem remédio. E como é que estão os estudos, já que isso é uma dor... A gente tem hoje, por exemplo, algumas outras coisas que estão evoluindo também, a parte da neuromodulação. A gente já tem aqui no Brasil, por exemplo, esses aparelhinhos que dão choque, que também ajudam, não são ainda a coisa que cura, Mas no último congresso que eu fui, teve um grande pesquisador lá da parte de enxaqueca da Dinamarca, que é o Dr. Massu da China, que ele estava justamente falando como essa coisa do anti-CGRP, que foi agora, veio o anticorpo monoclonal, tudo até saiu no Fantástico e tudo, mas não é a grande coisa. Mas ele anunciou já que para daqui a 2-3 anos, provavelmente eles vão conseguir produzir uma droga bem melhor, que está agindo num outro sistema já que eles descobriram, Que é assim, interessante falar, porque como é que eles produzem essas drogas? Eles testam nas pessoas, mas eles conseguem provocar enxaqueca em quem tem enxaqueca. Eles usam
Pessoas que têm enxaqueca, uhum, como cobaias do estudo, tá? Uhum. Então eles injetam algumas substâncias e veem se essa substância desencadeia a crise e depois tentam produzir remédio para bloquear aquela substância. Basicamente isso, tá? Então o último foi esse, o CGRP, que é uma substância que está envolvida no sistema da dor. Mas o problema é que todos esses remédios, todas essas substâncias, testando nas pessoas, eles só conseguiam fazer provocar enxaqueca em 60% das pessoas. Sempre. Então, todos os remédios que tem para enxaqueca, eles vão ter um efeito em 60% das pessoas. Só o Botox, que é um pouquinho mais, tá? Que chega a 70% ou 80%. Mas ele estava falando que eles conseguiram uma substância que ativa uns canais específicos de potássio, que eles conseguiram provocar dor em 100% das pessoas. Uau! Tá? Então agora eles estão atrás de fazer um bloqueador para isso aí, e eles estão muito animados com isso aí. Tá? E se isso funcionar, provavelmente eles vão ganhar o prêmio Nobel, tá? Porque vai descobrir a cura para a enxaqueca. Então, vai melhorar a coisa, qualidade de vida de muitas Existe uma pessoas. Perspectiva muito legal para os próximos anos ainda. Se vai levar 3, 4, 5 anos, não sei, mas... Doutor, e além dos medicamentos e do Botox, a acupuntura, ela auxilia? A acupuntura, assim, a acupuntura é interessante para dor aguda, tá? O problema da acupuntura é que ela não tem uma durabilidade para a pessoa que tem migrânia crônica ou que tem dor em sequência, tá? A pessoa, quando ela começa a fazer, geralmente as pessoas que já devem ter feito, tem muitos que chegam no consultório que elas me falam justamente isso. Olha, doutor, eu fiz, mas depois do terceiro, quarto mês já não funcionava mais. E o problema da acupuntura para enxaqueca é esse. Tá? No início ele até ajuda, a gente... Ele ativa, a gente, produz lá o que tem que produzir. Depois, e depois um momento que não funciona mais. Então é interessante usar no momento uma pessoa que está muito sensibilizada, está tendo muita dor em sequência, né? A gente até recomenda fazer no início para ajudar. Porque o problema da dor, da enxaqueca, é essa questão do embalo, que se chama. Quanto mais dor a pessoa tem, mais dor ela vai ter, mais sensibilizada ela fica. É como um carro que está acelerando. É. Então quando a pessoa está tendo... Tem gente que chega numa situação que a gente chama de estado de mal enxaquecoso, que fica tendo uma dor atrás da outra. E vai tendo cada vez mais. A gente precisa bloquear isso. Então, uhum, é importante fazer o carro parar de acelerar. Certo. Então, nesses momentos, às vezes a acupuntura ajuda. Bloqueios a gente faz também, infiltrações na cabeça para anestesiar a cabeça mesmo, né? Doutor André... O importante é fazer a pessoa parar de ter dor. Uhum. E foi dito, então, que o estresse não causa enxaqueca. Não, o estresse não causa, mas não ele causa. Provoca dor. Ele tá, mas e gatilho. É um gatilho, exatamente. Mas a vida... Isso é péssimo para quem tem isso enxaqueca. Isso é péssimo para quem tem. É. Como é que hoje a vida está muito mais acelerada do que isso era uma vez? Isso quer dizer que antigamente a enxaqueca existia menos e hoje existe mais? Isso não dá para... Não tem como a gente dizer. Mensurar todo isso. Mundo que trabalha com isso tem a impressão que tem aumentado mesmo, tá? Que aumentou... É, existe essa impressão, não existe dados claros sobre isso, tá? Porque a qualidade de vida diminuiu muito mais do que era uma vez, né? Então... E a gente vê, por exemplo, tem muitos pacientes que às vezes trocam de emprego e melhoram muito. Aham. Uhum. O estresse é... Quem não tem enxaqueca pode se estressar à vontade que vai ter outros efeitos do estresse, né? Mas não a enxaqueca, a migrânia, tá? Agora, quem tem enxaqueca é um dos piores. Privação de sono, estresse, ansiedade, piora muito. É que são vários gatilhos, né? Como você fala, que vai desencadear uma crise. A gente imagina assim, é como se fosse um tanque d'água que vai enchendo, uhum, e acaba transbordando, se não tem uma vazão, né? E a pessoa que tem enxaqueca já tem esse tanque um pouco menor, tá? E se não tem outras coisas, assim, um tratamento ou uma vida regrada e tudo para fazer essa água escoar, isso enche, transborda e a pessoa fica muito mal, né? Na verdade, é que a gente tem que ter um equilíbrio em tudo, né? Procurar ter um equilíbrio, desculpa, na alimentação, né? No consumo de qualquer outra coisa, porque... Não, o sono é muito importante. E evitar, né, esses alimentos também, essas pessoas que já têm enxaqueca, né? Evitar esses fatores que desencadeiam. As pessoas acabam descobrindo muito elas, sabem, né, com o tempo. Então, uma das coisas que a gente faz justamente é fazer a pessoa anotar o diário da enxaqueca para ela ir descobrindo. Uhum. Então, ela aprendendo a entender quando ela está entrando num ciclo enxaquecoso, já identificar os pródromos, identificar as coisas que desencadeiam para ela
aprender a evitar essas coisas, exato. Né? Exato. Eu lembro muito, enquanto ele está falando da enxaqueca, no primeiro momento ele disse, enxaqueca é uma doença. Eu lembro que há uns anos atrás, a depressão era assim, né? As pessoas sentiam, até a época da minha avó, as pessoas sentiam uma tristeza, uma isso, uma... E qualquer coisa eles se suicidavam, né? Não é qualquer coisa, mas o motivo era tão forte que eles se suicidavam. Aí foi detectado que é uma doença. No momento que você identifica como sendo assim, ó, é uma doença, trata-se como uma doença. Existe o alcoolismo. É uma doença, trata-se como... E é muito comum, assim, e a enxaqueca também. A enxaqueca é muito comum as pessoas negarem isso, entendeu? A gente vê no consultório, muito comum. Ah, não, mas eu tenho isso porque quando eu como uma coisa me dá, isso. Ou é porque é quando eu, assim, ou quando eu não durmo direito, assim, eu não tenho nada, é só... É quando eu menstruo, ou quando eu não durmo bem, quando eu como alguma coisa, ou porque eu briguei com alguém, entendeu? Uhum. Mas não é assim, tá? E é do fígado, é muito comum as pessoas acharem que é do fígado, tá? E hoje em dia também é muito comum as pessoas procurarem tratamentos e enfim, se automedicarem, que nem a gente vinha conversando, e procurar no Google, né, os sintomas. Então, lendo ali, já acho que porque possui um, dois ou três sintomas, eles já possuem essa ou aquela doença, né? Eu já estou medicada, já estou diagnosticada através do Google. Até a questão da bula, né, que eu acho importante a gente colocar, que muitas vezes a gente lê a bula e o que está escrito ali, às vezes a pessoa diz, não, mas eu não tenho isso porque o que está escrito, só que cada paciente é um, né, doutor? Cada um é o... como diz minha mãe, de médico e louco, todo mundo tem um pouco. Não é verdade? Sim, sim. Aí acabam, assim, os pacientes com enxaqueca, de um modo geral, eles têm uma série de características próprias, assim, tá? Então, isso tem estudos sobre isso. São pacientes que têm uma baixa adesão à medicação, então pacientes que não querem tomar remédio, de modo geral. Assim, a gente sabe que tem estudos mostrando que dentro de um ano, mais da metade já abandona os remédios. Eles têm essa tendência a trocar de médico com frequência. Uma medicação contínua ou é só em crises que se toma? Depende do caso. Depende da frequência de crises. Tá? As pessoas que tomam continuamente? Sim, dependendo de um certo número de crises ou dependendo a gente ver o impacto que isso está tendo na vida da pessoa. Assim, quantos dias está perdendo por mês de trabalho ou quantos dias fica ruim para fazer as coisas em casa. A gente acaba tendo que tomar uma medicação contínua por um tempo. Às vezes depois para, tem gente que às vezes tem que tomar mais tempo, até a coisa estabilizar, tá? Mas o importante é assim, ó, a enxaqueca, não deixar ela cronificar, então tem que tratar, porque depois que cronifica é muito mais difícil de tratar, tá? Então, as coisas, a pior coisa para cronificar isso é a automedicação, ficar tomando remédios demais, tá? Isso ajuda a cronificar, daqui a pouco tá tendo dor todo dia, e como eu disse, quanto mais dor tem e por mais tempo, mais difícil é de tratar depois, tá? E outra coisa que é importante é as crianças, tá? Assim, as crianças que são filhos de pessoas que têm enxaqueca e que têm enxaqueca complicada, grave, né? Que a gente chama, os ingleses chamam long-term sufferers, são as pessoas que sofrem há muito tempo, sofrem desde pequeno, desde adolescente, tá? Então, os filhos dessas pessoas, eles têm que ter um cuidado especial. É interessante que já procure alguém também para que não aconteça a mesma coisa com a criança depois. É isso. Entendeu? Essas crianças vão ter ou 40%, são propensas? 40% vão ter. Ah, não okay. É todas que vão não ter. 40% todas. Vão ter. Tá? Mas é importante já tentar identificar alguns fatores já desde cedo. Porque às vezes acabou achando tratando que é desde normal, cedo. Né? É, porque exatamente. A mãe tem e vai achar que... Muita que gente acha isso. Que é normal. É existem normal famílias de pessoas enxaquecosas que acham que é normal ter dor de cabeça. Exato. E não procuram tratamento. E ficam sofrendo a vida inteira. Certo. Doutor, se falando em tratamento, e a homeopatia? Assim, isso é uma coisa interessante em relação à enxaqueca, tá? Principalmente nos pacientes mais novos, assim. O efeito placebo é uma coisa muito forte, tá? Então... às vezes a pessoa... É difícil, então, fazer estudos, principalmente nessa faixa etária, tá? E nas outras também, mas o efeito placebo é uma coisa real. Tem pessoas que conseguem tratar a sua própria enxaqueca, inclusive com meditação, concentração, isso existe, tá? Então, às vezes a pessoa bota na cabeça que ela vai tomar uma coisa e vai melhorar, e melhora. Melhora. Tá? Da mesma forma, ao contrário, a pessoa bota na cabeça que vai tomar um remédio,
que o médico deu e vai Exato. Passar mal, é. Ela passa mal, uhum. que é o efeito nocebo. Uhum. Tá? Então, o efeito placebo ele é importante na enxaqueca e se usa muito o efeito placebo para tratamento. Principalmente tá? para criança, né? É, principalmente para criança. Para criança, a gente usa direto isso no consultório. Uhum. Tá? Tem muitas crianças que a gente, só às vezes de conversar com elas já melhoram da enxaqueca. A gente faz uma conversa tá? e elas já melhoram. E criança, outra coisa que eu queria chamar a atenção, assim, que às vezes os pais acham que a criança está fingindo, até os professores na escola, porque é característica da dor de cabeça em criança ser rápida, a enxaqueca em criança, tá? Então, às vezes, a criança tem uma dor que dura 15 minutos, então daqui a pouco está brincando de novo. Sim. E daí o pessoal, viu, tava com dor de cabeça, agora já está brincando, olha lá. Era só para não ir na escola. Era só para não ir na escola, era só para não fazer a prova. Ah. Olha só. É bem importante. E isso das provas é clássico, tá? Principalmente em adolescente. Uhum. Isso aí, antes de prova, começa com enxaqueca, tá? É típico. É um fator psicológico. É o fator psicológico. É típico, tá? E não é porque estão inventando, isso acontece mesmo. Então, e muitas vezes. As adolescentes que têm sempre piora da enxaqueca antes das provas, tá? Então é importante ver isso aí para poder tratar. Porque pode tratar e fazer a prova sem enxaqueca ou. Tem uns que às vezes não conseguem ir mesmo, né? Uhum. Então, pra conseguir ir, ou tem uns coitadinhos que acabam indo e fazem prova com dor de cabeça o tempo inteiro, também pode. Quem acredita nisso também, né? Uhum. É. Doutor, muito interessante, mas o programa Mulheres vai ficando por aqui, reforçando a ideia de que ao invés de se automedicar ou diagnosticar, nós devemos procurar um médico. Para descobrir se é só uma dor de cabeça mesmo ou se pode ser um sinal de outra condição física. Muito obrigada, doutor André, pelo seu esclarecimento. Foi muito válido a sua participação Obrigado. No nosso programa. Posso falar só mais uma coisinha? Pode, para as pessoas não se assustarem, tá? Que a grande maioria das dores de cabeça são de causa primária, que é enxaqueca, tá? Então, assim... A chance de ter um tumor no cérebro, ter uma coisa grave, é muito pequena, tá? Isso é a exceção. Tá? É, porque às vezes a dor de cabeça, ó, era pra terminar, mas vamos só falar isso. Mulheres. Às vezes a dor de cabeça é tão intensa que dá a impressão que você tem alguma coisa... Que vai muito, explodir mesmo. É, que é muito grave, mas realmente, como o doutor disse, o interessante é diagnosticar e tratar, né? Exatamente. Isso aí. Sim, fica Esse fica. Foi... O programa Mulheres da Conecta Mais Web TV. Muito obrigada pela atenção e até a próxima semana.